We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Bom dia, meu abraço. Deus abençoe a cada um de vocês que estão assistindo. Estamos na pegada do trigo. Iniciando mais um dia de bênção, de glória, né? Agradecer a Deus por mais um despertar. Por nos permitir abrir os olhos. Correr atrás do pãozinho de cada dia. Primeira maquinada já está vindo para jogar em cima do carro. Tempinho abriu, ontem deu uma chuvinha, deu uma garoa. Graças a Deus hoje já amanheceu. Céu limpo, já tá dando para colher, fazendo poeira na máquina. Primeira maquinada tá chegando. Capitão na boleia. E vamos despejar em cima do carro aí para começar os procedimentos. Saindo carregado, graças a Deus. Mais uma carguinha de trigo. Aí acho que vai dar mais a carga do Fábio, do Volvo Verde. Ficou carregando. E vai mudar pra cevada de novo. Cevada bem na beirinha da estrada, né? Bem antes dessa roça que nós estamos. Mas é metido, o escaneão arrancou lá de queixo pra cima. Eu acho que essa carga minha aqui vai dar uns 40, não enchi muito. A outra carga do vídeo passado deu 43,5. Tá um poeirão desgramado. Mudar esse escape foi muita poeira. Eu já serrei um pedaço da ponteira ali pra parar de fazer poeira. E mesmo assim, não, vou mudar pro lado de lá ele. Deixar os canos retos, né? Daí não faz poeira no chão. Que tá deitada pro meio, uns ali. A colher é a cevada na beira da estrada. Andando tranquilinho. Eu falei pra vocês que meu trotinho ia andar na estrada de terra devagar, né?
enxerga a pista, lá é BR, ó, que vem de Ponta Grossa. Nós estamos atrás do posto Menegatti. O posto tá ali, ó. E ali é BR que vem de Ponta Grossa. Olha os caminhões lá. Vocês conseguem enxergar? Mas o posto tá ali, atrás daquele capão de mato ali, é o posto. Carregar na beira da rodovia aí, como diz. Entrando na frisa do Carambeí. Vamos pesar agora. Não tinha ninguém, por sorte, igual ontem. Já marquei. E já mandou pesar. Aí tira a análise ali, a amostra. E provavelmente vai descarregar nessa tombador aqui. Até bem ruimzinho de fazer a manobra depois que você sai da balança. Que você já tem que sair e já virar tudo. Então vamos ver o que eles vão decidir. Vai tirar análise agora. Aquele canudão lá, ele coloca no meio da carga, daí tira um pouco do material, eles jogam lá dentro e eles vão analisar. Você tá pra que coisa que vai, né? Vai pra consumo, pra fazer alguma coisa. Ali que eles, que nem a cevada, eles tiram análise pra ver se vai pra cerveja, vai pra outra coisa, né? Com certeza tem um valor diferenciado, né? Ó a cargona de milho. O que achou da mulona? Tem que virar a volta, eu acho, ali, quer ver? Essas viradas de volta que judia, né? Vamos ver o que, que vai rolar ali agora, daí vamos ver. Provavelmente vai mandar descarregar nessa moeguinha do lado aqui. Ó. Aqui que eu falei pra vocês que é meio apertadinho. Ó. Você já sai da balança ali e já vira. Onde tá as pombinhas. Foi ali que eu descarreguei ontem. Aqui no caso, esse para ali. Já saiu a análise. Ó. Só fazer o pinchamento. Como é que tá o carro aí de poeira e sujeira aí, de coisa arada. Poeirinha judia da gente, tá louco. Entra no nariz ali, vai entupindo tudo. Mas faz parte. A Mercedinha tá tirando a amostra lá. E nós aguardando pra descarregar no tombador aí. Isso aí, mais um vídeo. Mais uma viagem, mais uma carga, graças a Deus, concluída. Ó, o almoço. Agora olha, carição. 2:30. Almoçando, ó. Mas tá bom. Deus quiser, deu tudo certo, graças a Deus. Vou jogar essa no chão e vamos em busca de mais uma, se o tempo deixar. Tá querendo chover. Aquela chuva de verão, chove num lugar, não chove do outro. Mas faz parte, tá bom, gurizada? Deus abençoe a todos, forte abraço. Agradeço a cada um que tá assistindo. Que Deus abençoe você, tua família. E os comentários também é importante. Deixa o comentário, like e tamo junto. Forte abraço. Deus abençoe. Eu lembrei que no vídeo passado o rapaz perguntou como é que trava. Essas peças aqui, ó. Você passa com o último eixo, essa chapa levanta, você volta de ré. Essas duas, ó. Entendeu? Daí lá na frente é travado pelo cabo. Então essas duas chapas levantam, encosta o último eixo ali. Aí vem aqui na frente. E na boca de lobo do caminhão, onde puxa lá na frente. Enrosca esse cabo aqui, ó. 24 tá assim lá em cima. Enroscada a frente lá, estacionário e engata a marcha ainda. Pra não ter perigo dele querer correr pra trás, né? Beleza? Então é amarrado aqui pela frente. E a chapa lá no começo do tombador que levanta e faz de calço. Aí você bate o estacionário do caminhão e seja o que Deus quiser.